Há momentos em nossa jornada em que sentimos o peso das nossas imperfeições, quando reconhecemos que nosso coração precisa de um toque divino, de uma transformação profunda. Se você está passando por um desses momentos, em que sente a necessidade de uma correção amorosa, de um direcionamento que só vem do alto, esta oração é para você. Prepare seu coração para um encontro íntimo com o Espírito Santo, permitindo que ele sonde os cantos mais escondidos da sua alma e traga a cura que você tanto precisa. Espírito Santo, aqui estou diante de ti, com o coração aberto como um livro cujas páginas estão manchadas pelas escolhas que fiz, pelas palavras que disse sem pensar, pelos pensamentos que alimentei na escuridão da minha mente. Não venho com máscaras ou pretensões, não tento esconder o que tu já conheces melhor do que eu mesmo conheço. Venho nu em espírito, despojado de qualquer orgulho, reconhecendo que preciso da tua correção, da tua mão amorosa moldando este barro que sou. Sonda-me, como diz o salmista, e conhece meu coração. Vai além da superfície, além do sorriso que mostro ao mundo, além das palavras bonitas que pronuncio em público. Desce às profundezas da minha alma, onde se escondem as raízes do meu egoísmo, onde brotam os pensamentos que não ouso confessar nem a mim mesmo. Há cantos escuros em mim que nem eu conheço completamente, territórios inexplorados, onde o pecado fincou suas raízes, como erva daninha que cresce silenciosamente. Meu coração está como um jardim abandonado, Espírito Santo. Por muito tempo permiti que crescessem nele as plantas daninhas do ressentimento, da amargura, do orgulho ferido. Deixei que a inveja criasse raízes profundas, que a crítica se espalhasse como trepadeira venenosa pelos muros da minha alma. Olho agora para este jardim interior e vejo como está desolado, como precisa da tua mão jardineira para arrancar o que não deveria estar ali e plantar o que produzirá frutos de vida. Perdoa-me, Espírito de Deus, pelos momentos em que endureceu meu coração como pedra contra o próximo. Quantas vezes julguei sem conhecer toda a história? Quantas vezes condenei sem misericórdia? Quantas vezes permiti que o orgulho me cegasse para meus próprios erros, enquanto apontava com dedos acusadores para os erros alheios? Meu coração se tornou como terra ressecada, dura, impermeável à chuva da tua graça, porque eu mesmo construí barreiras, levantei muros de justificação própria. Vejo agora como tenho sido surdo à tua voz suave, que sussurrava correções amorosas. Quantas vezes tu tentaste me alertar através da consciência, através de circunstâncias, através de pessoas que tu colocaste no meu caminho, mas eu estava tão ocupado defendendo minha posição, tão convencido da minha razão, que não conseguia ouvir. Meus ouvidos estavam tapados pelo barulho do meu próprio ego. Meus olhos estavam turvos pela névoa do meu orgulho. Espírito Santo, hoje reconheço que tenho sido como aquele servo da parábola que, perdoado de uma dívida imensa, saiu e cobrou centavos do seu próximo. Tu me perdoaste tanto, me libertaste de tantas cadeias, me restauraste de tantas quedas, mas eu não consegui estender essa mesma graça aos outros. Guardei mágoas como tesouros preciosos, cultivei ressentimentos como plantas raras que precisavam de cuidado especial para continuar vivas. Meu coração tornou-se como um poço entupido, Espírito de Deus. As águas frescas da tua presença não conseguem fluir porque há entulhos emocionais, destroços de relacionamentos mal resolvidos, pedras de amargura que bloqueiam os canais da tua graça. Preciso que tu desentupas estes canais, que remova estes obstáculos que eu mesmo coloquei ali. Preciso que tua água viva volte a jorrar do fundo da minha alma, limpando, purificando, trazendo vida nova. Reconheço que tenho sido como uma casa com fundação rachada. Por fora posso parecer sólida, mas por dentro há fissuras que só tu vês.
rachaduras na minha integridade que permitem que a umidade do pecado penetre e cause danos estruturais. Minha base espiritual precisa ser reparada. Meus alicerces precisam ser reforçados pela tua verdade. Minha estrutura moral precisa ser inspecionada e corrigida pela tua justiça. Espírito Santo, como é doloroso reconhecer isso, mas necessário. Vejo agora como tenho sido dividido, tentando servir a dois senhores, querendo agradar a ti, mas também querendo manter minha reputação diante dos homens. Tenho sido como uma árvore plantada entre dois terrenos, com raízes que não conseguem se aprofundar em nenhum dos dois, sempre oscilando conforme o vento das circunstâncias. Meu coração se tornou como um espelho embaçado. Espírito de Deus, já não consigo ver claramente tua imagem refletida em mim, porque há uma camada de névoa formada pelos meus comprometimentos, pelas meias verdades que tenho aceitado, pelas concessões que tenho feito ao mundo. Preciso que tu limpes este espelho, que remova toda esta névoa, para que eu possa voltar a refletir tua glória com clareza. Confesso que tenho sido como sal que perdeu o sabor. Ainda tenho a aparência de sal, ainda ocupo o lugar do sal, mas perdi a capacidade de temperar, de preservar, de fazer diferença. Minha influência se tornou insípida, porque meu coração se misturou tanto com os padrões do mundo que já não há distinção. Preciso que tu me restaures a salinidade espiritual, que me devolvas o sabor característico daqueles que são teus. Espírito Santo, vejo como tenho sido negligente com os dons que tu me deste. Como o servo que enterrou o seu talento, tenho escondido as capacidades que tu colocaste em mim por medo, por comodismo, por falta de fé. Tenho desperdiçado oportunidades de servir, de abençoar, de fazer diferença na vida das pessoas. Meu coração se acomodou em uma zona de conforto espiritual onde não há desafios, não há crescimento, não há frutos. Perdoa-me pelos momentos em que tenho sido como aquele irmão mais velho da parábola do filho pródigo. Estive tão ocupado cumprindo deveres religiosos externos que perdi a alegria da comunhão contigo, a espontaneidade do amor genuíno, a graça que celebra a restauração dos perdidos. Meu coração se tornou calculista, medindo méritos, contando favores, perdendo a gratuidade do amor incondicional. Reconheço, Espírito de Deus, que tenho sido como aquele fariseu que orava, agradecendo por não ser como os outros homens. Tenho construído minha identidade espiritual baseada na comparação com outros, sentindo-me superior por não ter caído nos mesmos pecados óbvios, mas cego para as sutilezas do meu próprio orgulho espiritual. Meu coração se encheu de soberba disfarçada de santidade, de arrogância mascarada de zelo. Mas agora, Espírito Santo, agora que vejo a real condição do meu coração, não quero mais viver nesta mediocridade espiritual. Não quero mais ser morno, nem frio, nem quente, como aquela igreja que tu rejeitaste. Quero ser corrigido, moldado, transformado pela tua mão. Quero que tu faças uma cirurgia espiritual profunda em mim, removendo tudo que não te agrada, implantando tudo que falta para que eu seja conforme a imagem do teu Filho. Corrige-me, Espírito Santo, mas corrige-me com amor. Sei que tua correção não é para me destruir, mas para me edificar. Não é para me condenar, mas para me libertar. Tua disciplina é prova do teu amor, sinal de que eu te pertenço, evidência de que tu não desistes de mim mesmo quando eu desisto de mim mesmo. Preciso desta correção como a terra seca precisa da chuva, como o metal impuro precisa do fogo refinador. Quebra as estruturas de pecado que construí em minha alma, Espírito de Deus. Derruba os ídolos que erigi no templo do meu coração. Expulsa os cambistas que transformaram minha vida interior em casa de negócios espirituais, onde tudo tem preço, onde tudo é barganha, onde até mesmo minha relação contigo se tornou transacional.
Faz de mim novamente casa de oração, lugar de adoração pura, santuário onde tua presença possa habitar sem competição. Espírito Santo, como o oleiro que refaz o vaso estragado, refaz-me segundo o teu propósito original. Não tenha pena do barro que sou, se for necessário me quebrar completamente para me recriar. Prefiro ser quebrado nas tuas mãos e refeito conforme tua vontade do que permanecer íntegro na minha própria forma defeituosa. Que teus dedos divinos me moldem, me pressem, me ajustem até que eu tenha a forma exata que tu planejaste desde antes da fundação do mundo. Renovo minha mente, Espírito de Deus. Substitui meus pensamentos pelos teus pensamentos. Onde há pessimismo, planta esperança. Onde há desconfiança, estabelece fé. Onde há medo, derrama coragem. Onde há egoísmo, cultiva generosidade. Minha mente se tornou como um jardim onde cresceram plantas venenosas de pensamentos negativos, destrutivos, contrários à tua natureza. Preciso de uma renovação completa do meu jardim mental. Restaura minha capacidade de amar, Espírito Santo. Meu coração se tornou como um músculo atrofiado pela falta de exercício do amor genuíno. Tenho amado condicionalmente, interesseiramente, seletivamente. Tenho guardado meu amor como um tesouro escasso que precisa ser racionado, quando, na verdade, o amor se multiplica quando é dado. Ensina-me novamente a amar sem medida, sem fronteiras, sem expectativas de retorno. Cura as feridas que outros causaram em mim, mas principalmente as feridas que eu causei em mim mesmo através das minhas escolhas erradas. Há cicatrizes na minha alma que ainda doem quando tocadas pelas circunstâncias. Há lugares sensíveis no meu coração onde ainda ressoa a dor de traições, rejeições, decepções. Mas sei que tua mão pode tocar estas feridas e transformá-las em fontes de compaixão pelos feridos, em pontes de compreensão para os que sofrem. Espírito de Deus, limpa-me como lavaste os pés dos discípulos, não apenas os pés, mas lava-me completamente. Que tua água viva passe por cada célula do meu ser, levando embora toda impureza, toda mancha, todo resíduo de amargura ou orgulho. Quero ser limpo não apenas por fora, mas por dentro. Quero que cada pensamento, cada emoção, cada motivação seja purificada pela tua presença. Enche-me novamente, Espírito Santo. Sou como um vaso que foi esvaziado pelas perdas, pelas decepções, pelos desgastes da vida. Preciso ser cheio novamente da tua presença, do teu poder, da tua alegria. Não uma porção apenas, mas transborda em mim. Que eu seja como aquelas talhas de Caná, cheias até a borda, prontas para o milagre da transformação. Transforma a água comum da minha existência no vinho novo da tua glória. Restaura minha sensibilidade à tua voz, Espírito de Deus. Meus ouvidos espirituais se embotaram pelo barulho do mundo, pela confusão das muitas vozes que competem pela minha atenção. Quero voltar a ouvir teu sussurro suave, tua direção clara, tua correção amorosa. Que meu coração seja como o solo bem preparado, onde tua palavra pode crescer e dar fruto abundante. Acende novamente em mim o fogo da paixão por ti, Espírito Santo. Por muito tempo, deixei que esta chama diminuísse até se tornar apenas brasas mornas. Preciso do fogo que consome o que não te agrada, que purifica o que pode ser salvo, que ilumina o caminho que devo seguir. Que eu seja como aquela sarça ardente que queimava, mas não se consumia, sempre ardendo com tua presença. Espírito de Deus, devolve-me a simplicidade do coração. Ao longo do tempo, compliquei minha fé com raciocínios humanos, com teologias elaboradas que me afastaram da simplicidade do amor. Quero voltar a ter um coração de criança que confia simplesmente, que ama sem questionar, que obedece sem resistir. Quero a sabedoria que vem de ti, não a sabedoria que vem dos homens.
Corrige minha perspectiva, Espírito Santo. Tenho olhado para a vida através de lentes distorcidas pelo medo, pela ansiedade, pela desconfiança. Preciso ver com teus olhos, enxergar com tua perspectiva eterna. Onde eu vejo problemas, tu vês oportunidades. Onde eu vejo impossibilidades, tu vês milagres esperando para acontecer. Ajusta minha visão para que eu possa ver como tu vês. Espírito de Deus, torna-me um instrumento de tua paz. Onde houver ódio, que eu leve amor. Onde houver ofensa, que eu leve perdão. Onde houver discórdia, que eu leve união. Onde houver dúvida, que eu leve fé. Que minha vida seja um canal através do qual tua graça flua para tocar outras vidas, para curar outras feridas, para restaurar outros corações quebrados. Ensina-me novamente a adorar em espírito e em verdade, Espírito Santo. Minha adoração se tornou rotineira, mecânica, desprovida da espontaneidade do amor apaixonado. Quero adorar-te não apenas com cânticos, mas com minha vida inteira. Que cada respiração seja um louvor, cada batimento do coração uma oferenda, cada dia uma oportunidade de te glorificar através das pequenas e grandes escolhas que faço. Espírito de Deus, concede-me discernimento para distinguir entre tua voz e as vozes que tentam me confundir. Vivemos em tempos onde há tantas filosofias, tantas opiniões, tantas correntes de pensamento que é fácil se perder. Preciso da bússola do teu discernimento para navegar por este mundo sem perder o rumo, sem desviar do caminho que tu traçaste para mim. Liberta-me dos medos que me paralisam, Espírito Santo. Medo do fracasso, medo da rejeição, medo do que os outros vão pensar, medo de não ser suficiente. Estes medos têm sido como correntes que me impedem de voar, de cumprir o propósito para o qual tu me criaste. Quebra estas correntes com teu poder libertador. Que eu seja livre para ser quem tu me chamaste para ser, para fazer o que tu me chamaste para fazer. Espírito de Deus, dá-me coragem para enfrentar as mudanças que tu queres fazer em minha vida. Sei que nem toda correção é confortável, nem toda transformação é indolor. Mas confio em teu amor, confio em tua sabedoria, confio em teu propósito. Se for necessário sair da minha zona de conforto, dá-me coragem. Se for necessário romper com padrões antigos, dá-me força. Se for necessário seguir um caminho desconhecido, dá-me fé. Usa-me, Espírito Santo, como instrumento de tua vontade na terra. Não quero mais viver para meus próprios interesses limitados. Quero ser parte do teu plano maior, contribuir para o teu reino, fazer diferença na vida das pessoas. Que minha vida não seja apenas uma existência egoísta, mas uma missão com propósito eterno. Espírito de Deus, ensina-me a perdoar como tu perdoas. Há pessoas que me feriram profundamente, situações que deixaram marcas dolorosas em minha alma. Sei que enquanto eu não perdoar completamente, estarei preso ao passado. Estarei dando poder aos meus ofensores sobre meu presente e meu futuro. Quero perdoar, não porque eles merecem, mas porque tu me ordenas, porque o perdão me liberta mais do que liberta a eles. Concede-me paciência comigo mesmo no processo de transformação, Espírito Santo. Às vezes, sou meu crítico mais severo, esperando mudanças instantâneas, onde tu trabalhas com paciência ao longo do tempo. Ensina-me a ter a mesma paciência comigo que tu tens, a mesma compaixão pelas minhas fraquezas que tu demonstras diariamente. Espírito de Deus, que esta correção que peço não seja apenas um momento emocional que passa, mas o início de uma transformação duradoura. Que as mudanças que tu fizeres em mim hoje permaneçam, cresçam, se aprofundem com o passar do tempo. Que eu não volte aos padrões antigos, mas continue caminhando na direção da santidade que tu desejas para mim. Protege-me das influências que podem me desviar novamente, Espírito Santo. Cerca-me com pessoas que me edificam, com ambientes que me fortalecem na fé,
com circunstâncias que me aproximam mais de Ti. Quando a tentação vier, lembra-me desta oração, desta entrega, deste compromisso que estou fazendo contigo hoje. Espírito de Deus, que minha vida transformada seja um testemunho vivo do Teu poder. Que outros vejam em mim não apenas mudanças superficiais, mas uma transformação real que só pode vir de Ti. Que minha história de correção e restauração encoraje outros a buscarem a mesma transformação em suas próprias vidas. Agradeço-te, Espírito Santo, porque sei que Tu ouves esta oração. Agradeço, porque Tu já começaste a trabalhar em meu coração, mesmo antes de eu terminar de orar. Agradeço, porque Teu amor é maior que meus erros. Tua graça é suficiente para minha fraqueza. Teu poder é perfeito em minha imperfeição. Entrego-me completamente a Ti, Espírito de Deus. Não apenas para a correção, mas para uma vida inteira de obediência, de crescimento, de serviço. Que eu seja Teu para sempre, que meu coração seja Tua morada permanente, que minha vida seja Tua obra-prima em constante aperfeiçoamento. Em Teu santo nome eu oro, confiando que farás exceder abundantemente, além de tudo o que peço ou penso. Amém. Se esta oração tocou seu coração como tocou o meu ao escrevê-la, se você também sente a necessidade desta correção amorosa do Espírito Santo em sua vida, deixe um amém nos comentários. Sua declaração de fé pode encorajar outros que também precisam desta transformação. Compartilhe esta oração com alguém que você sabe que precisa ouvir essas palavras. Às vezes, somos instrumentos que Deus usa para levar sua mensagem exatamente no momento certo para o coração certo. Que o Espírito Santo continue corrigindo, transformando e restaurando nossas vidas, moldando-nos cada dia mais à imagem daquele que nos amou primeiro.